Fala galera do YouTube, tudo bem com vocês? É isso aí galera, estamos aqui para mostrar mais uma caixa adquirida recentemente da LG, sub de 10 polegadas. E eu fiz essa adaptação aqui galera, porque essas queixinhas aqui da Philips, ela bate um médio muito top. Eu acrescentei esses dois tweeterzinhos aqui, ó, da Bomber, com qualidade boa. Então, vamos ver aqui o que é que tá botando esse sub aí pra tocar. Aqui galera, ó, TL1500 com saída de 200 watts RMS e uma fonte de 50 amperes. O projeto ainda não está finalizado, mas eu quero finalizar logo. Eu vou tirar esses cantinhos aqui que tá ruído, fazer um projeto aí legal, botar uma chapa de ACM aqui, revestindo toda a caixa. Quando tiver pronto eu faço um outro vídeo e posto aqui no canal para vocês. Mas vamos ver se esse projetinho tocando aqui. Detalhe galera, o ganho do subwoofer aqui no módulo tem que estar no mínimo, senão ele não aguenta. Tem que estar no mínimo aqui, ó, o ganho. Lucky CDs, o melhor do som automotivo. Toca muito bem galera, o projetozinho aí ficou bom. Eu troquei na outra, que era Fanet de 8. O Fanet de 8 não estava suportando a potência do módulo, aí eu optei por essa subwoofer de 10. Mas ficou bom o projeto. É um projeto portátil, tipo portátil, quando eu quiser levar sem ter problema, é pequeno. Falta botar só uma bateria aí de 60 amperes para ficar 100% portátil. Vai ter campeonato de som. Eu preparei no paredão, casquinho meu chegando, eu botei no meu decontão. O bom desta área, essas cornetas, vai super, já tava tendo bebê. Os treinos velhos tudo escuridão. Meu pego um capitão, fazendo no chão. Testando paredão. Testando paredão. Vou testar agora o meu agudo. Agudo ligado. Qualidade top. Só se quebra, meu rei. Tá bom, meu agudo tá bom. Vou baixar aqui o meu agudo. Agora eu vou colocar um pouquinho de médio. Pouquinho de médio. Pouquinho de médio. Ligando o médio do meu paredão. Só se quebra, meu rei, meu rei. De médio tá bom, viu? Paredão tá legal. Agora eu vou testar o grave do meu paredão. Agora esse aqui é pesado. Testando o grave.
volume do agudo, do médio, do grave. Assim, ó. Leque CDs. Leque CDs. Paredão que é paredão, só toca Chica Égua. Paredão que é paredão, só toca Chica Égua. Paredão que é paredão, só toca Chica Égua. Paredão que é paredão, só toca Chica O Égua. paredão que é paredão, só toca Chica Égua. Paredão que é paredão, só toca Chica O Égua. paredão que é paredão, só toca Chica Égua. Assim, E é isso aí, galera. Quando o projeto estiver finalizado, eu vou trazer outro dia aqui pra vocês. E é isso aí. Quem gostou, deixar aquele like. Dá uma força aí. Quem não for inscrito, se inscreva no canal aí pra dar uma ajuda. E é isso aí. Valeu, galera. Obrigado.